Tranquilo? Vamos lá. Ei, mostra também no vídeo aí o que a gente tá passando aí, a trilha aí. É uma parte bastante minha. Pois é, isso que eu vou tentar fazer agora. Madeira aqui. Aham, tô vendo já. Opa! Cuidado aqui, hein? Cara, aqui tem que ser. Aqui tem que ser bem pelo meio, senão afunda. Condições aqui, ó, a toleira. Tudo já apodreceu. Não, e tá, e embaixo aí tá duro. Olha. É. É, ele tá aqui, ó. Não, pô, tá de boot, tá de boot. Pô, o cara vive há mais de 40 anos aqui, pô, tu quer o quê? Como a gente tá indo devagar, nem tá, nem caldo. O caldo já deu um. Vira, reverenda! E já acabou. E aí que agora? Faz um 360 aí, reverenda. Puta merda. Já acabou, olha. Não tem mais nada aqui. Sim, porque a gente está, como o seu próprio seu Brasil falou, a gente está bem, bem próximo do rio, né? Então, pelos meus cálculos, eu acho que se a gente andar um pouco mais, a gente chega lá. Só que aí é aquele esquema, a gente tem que sempre se guiar. Aí o nosso guia agora vai ser o GPS. Onde a gente está? Cutuca água aí. Logo por aqui. Bora ver se aparece algum. Dá pra tu fazer um tag aí? Como é, tipo, marcar? Oh, a Lagoa do Cara já marcou. Já tá marcado, já tá plotado já. Tá ótimo. Agora até lá a casa vai dar. Isso aqui deu. Que nós formos, 900 metros.
Vamos cair em águas que vai dar aqui assim, ó, igual como deu aqui. Uhum. Putz. E aqui não vai mais, aqui não terra mais, ó. Aí a gente vai contar. Vamos passar muita dificuldade para assim. Até aqui assim deu uns 900 metros. Acho que até lá a casa. Não dá para ver aqui. Deve dar mais uns 900, né? Uns 800. Vai dar 1 quilômetro e 200. Então a gente ainda tem o quê? É, mas a gente não sabe o grau de dificuldade que a gente vai passar. Né? Um mapa lá, né? Uhum. Ah, eu te passei. Pois é, aquela mesmo. Você acha que a gente consegue lá? A gente consegue. Se e dá pra gente voltar. Então bora, mestre. Dá tempo de a gente voltar. Bora dar uma mandada. Mas como ele falou, a gente vai até o limite do terreno. Ele disse que daí em diante, ó, daqui pra cá. Não, deixa eu falar, conversar com o seu Brasil. Seu Brasil, seguinte. Aí, aqui, o planejado era a gente chegar até aqui. Mesmo, no local do Puraquê. Aí daqui em diante, se o senhor quiser acompanhar a gente, aí fica com o senhor, porque aí a gente vai guiado pelo GPS. A gente vai seguir o rumo. Eu não vou dar conta. E olha, se eu passar por meio... Pois é, só que aí, se a gente bater lá e sentir dificuldade, a gente volta. A gente está com um mapa aqui, guiado por satélite, a gente consegue voltar tranquilo. Mas se vocês saírem dessa estrada aqui, vocês vão pegar ponta de marajá de espinho, vai furar vocês tudo aonde ele bate. Não, mas a gente contorna, a gente tá preparado. Tem cuidado aí. A gente tá preparado. Tem cuidado. Então bora aí, mais aqui. Aí, beleza. A gente vai seguir em direção à casinha, né? Uhum. Aí pra que lado? Do GPS, sabe? Eu tô pra esquerda, né? Pra cá. Não cai, vocês não vão se perder nisso aí? Não. Quando a gente se perder, a gente vai voltar pelo caminho que a gente foi. Não tem como errar. A direção mesmo é essa aqui. Aí você vai morar no Rio Bobá. Tanto que isso aqui já está marcado aqui. Qualquer coisa a gente retorna a esse ponto que está marcado aqui. Agora vamos aqui pegar mais aqui. A pilha só não pode acabar. Vamos lá. Agora encerra a conversa, né? É. Vamos lá continuar a missão. Vou lá com o cameraman aqui. Só um tapete verde. E a peça tá pegando luz. A gente tá caminhando aqui, atravessamos um rio. E o seu Kumbu ficou lá nessa malmeira. Né, porque ele estava com os pés machucados e não dava mais para ele seguir. A gente está seguindo até o mapa que foi a casa que foi plotada no GPS. E a trilha é bem difícil, cansativa, né? Mas o Cláudio Bessa aí já tá em forma, tá andando rápido. E é bom que a gente está seguindo ele, a gente tá andando bem rápido e tá diminuindo o tempo de trilha. E aí, Bessa? Qual foi? Pegou o caminho... Investido da casa. Pensei que isso aqui fosse dar um contorno, só que a trilha segue reta. Lá em cima aí? Lá em cima.
Já filmei. Ponte do rio que cai. Melhor pra te apoiar. Isso, tira esse teçado daí, tira esse teçado daí. É fincado não, pô, deixa ele deitado, cara. Bessa cansou. Nossa, desgastante, mas... Exercício do caralho. Ele cansou de esperar ali, pô. Bora lá. Vamos lá, mestre. Já. Uhul! Selva! Olha, isso é o caboclo da Amazônia, mano. Te mete. É isso aí. Como é o nome daquele que é todo doido, que ele sempre acerta a árvore assim, George? Pô. É George, no meio da floresta. George, George, George of the jungle, George, George, George of the jungle. Olha aí o George of the jungle. Olha, foi filmado isso, hein? Vai lá. Quase, quase. Isso é o que que tu trouxeste? O que? É uma bolachinha recheada. É um waffle, né? De presunto. Ah, é. Salgado, pensei que era doce. É, salgado não. Foi uma estratégia muito boa, né? Tem que focar uma colher. Pena que não deu. E aí, pessoal, a gente chegou aqui no nosso ponto final de... Nossa empreitada de hoje, né? Aqui na ilha do Combu. E agora a gente vai bater em retirada e voltar... Nosso ponto de início. São mais 2 quilômetros, mais ou menos, não é isso, Bessa? 3 quilômetros de volta agora. E a gente vai tentar voltar a pé. Se não der, a gente volta de barco. Mas aí, qualquer coisa, a gente dá seu jeito, né? Mas é isso. A gente está retornando, se despedindo da mata por hoje. Né? É, não deu pra ir trilhando. A gente vai de barco mesmo. Né? Olha o estado do... dessa bota. Essa aqui é chata. Toda, essa que dá. Toda amarrada. Faz parte, faz parte. É isso aí, faz parte da... Faz parte. Da aventura. Agora a gente tá seguindo de volta lá pro nosso ponto inicial. Lá pra não cair. Daqui a pouco.